sabe que tem algo para te falar ou algo para fazer para você. Deus sabia que ali aquelas águas não eram suficientes para eles. Era no mínimo 2 milhões de pessoas, animais, para beber aquela água. Eles não oraram para ter cada tribo uma fonte de água. Isso foi providência de Deus. Porque era deserto de Jericó. O lugar era deserto. 12 fontes de água. Não foi num lugar que tinha muitas águas. Naquele lugar ali foi uma providência de Deus. Se você pega hoje aquele Rodrigo Silva, que é o arqueólogo, ele mostra tudo. Você vai ver que o lugar é vasto, não tem como ter 12 fontes de água naquele lugar. Mas porque tinha um povo de Deus ali, ele fez acontecer porque tinha um povo ali. Você que vai para São Domingo, você que vai para Comerciano, você que vai para Inhapim, você que está em outro lugar, você tem que determinar onde está sendo pisado. Aleluia! A bênção vai vir aonde você está. Você está no deserto? Porque Deus te mandou ir para o deserto? Ele vai lá te sustentar no deserto. Aleluia! Se ele te colocar numa prova, ele vai te sustentar na prova. Aleluia! Às vezes, porque você é crente, porque você é servo, Deus não vai te livrar da cova dos leões, mas vai te livrar na cova dos leões. Aleluia!